Crianças, e agora? Pense rápido. Cinco segundos para lembrar qual letrinha vem depois do P no alfabeto. Tempo esgotado. Qual letrinha? Que isso mesmo, para quem conseguiu pensar muito rápido, né? Então, a letrinha Q. Aí, crianças, estão as embalagens, os rótulos que a Pro sempre fala, né? Para vocês observarem. Então, depois da aulinha de hoje, pede para quem estiver aí com você se você pode observar esses rótulos, se tem alguma, alguns desses rótulos com a letrinha Q. Tá vendo? A Quick, Qualy, essas embalagens todas têm a letrinha Q. E fica muito mais divertido a gente aprender as letrinhas no dia a dia dessa forma, não é verdade? Agora aqui no livro, Turminha, vai ler para vocês, tá bom, ó? No quadro lá na escola, minha professora escreve assim: Amo muito cada um, vocês são tudo pra mim. G. Barbosa. Tá vendo esse texto? Então, onde está a setinha vermelha, vocês vão ter que pintar a letrinha Q. Combinado? E depois de pintar, vocês vão fazer o traçado da palavrinha quadro, que começa com Q, e escrever aí no retângulo.